Então, boa noite a todos. Vamos iniciar então aqui mais uma aula de isostática. Hoje, na última aula, nós fizemos exercícios, né? Sobre métodos nós, ação de apoio e método de seções, não foi isso? Fizemos vários exercícios aí. Vou até anotar aqui: método das seções, métodos nós e reação de apoio. Então, hoje a gente vai entrar no novo tópico, tá? Já chegou mais gente aí, quem foi que chegou? É o Gregor e o Thiago. Então, vou anotar aqui, Gregor. Boa noite, professor. Boa noite. Thiago Nascimento. Ótimo, vamos lá então. Então, hoje vamos iniciar mais um tópico, que é continuando o mesmo procedimento de cálculo de reação de apoio. Reação de apoio não, desculpa, de esforços em estruturas, né? Nós aprendemos a calcular esforços em treliças usando o método dos nós e o método das seções. Então, hoje a gente vai começar a entender como a gente calcula os esforços em vigas e pórticos, ok? Vigas e pórticos. Então, hoje é a nossa primeira aula de cálculo de esforços em vigas e pórticos. Então, vou abrir o slide aqui. Então vamos lá. Isostática, né? Cálculo de esforços em vigas. Então vamos aqui rapidamente numa teoria. Os esforços solicitantes, né? Então o projeto de uma viga tem como objetivo determinar a seção da viga. Então isso aqui, ó, é que eu vou, quando eu falo dimensionar uma viga, eu tenho no fundo saber a seção dela. Então imagina que eu tenho uma viga aqui, tá certo? Essa viga tem um determinado carregamento aqui, tá? Aqui. E eu quero dimensionar essa viga. Então, quando eu falar dimensionar, a gente já sabe que eu quero calcular qual é a base e a altura dessa viga, né? Para a gente resistir a esses a os carregamentos que estão ali dentro, que estão, né, sendo atuantes na viga. Então, esses esforços, na realidade, é o principal para fazer esse cálculo. Então, se eu não souber quais são os esforços que estão atuando internamente, na minha viga, eu não consigo saber a minha seção e tem mais, eu não consigo saber a ferragem que eu vou ter aqui dentro, né, para resistir aos esforços que a viga vai estar sofrendo. Tá? Então, antes de você dimensionar a sua viga, eu preciso saber os esforços que estão atuando. Nessa disciplina, como eu falei lá no início, a gente não vai aprender a dimensionar a viga. Vocês vão aprender a dimensionar a viga de concreto armado, por exemplo, lá em estruturas de concreto armado. Em resistência dos materiais, a gente vai ver alguma coisa de dimensionamento também. Mas aqui em isostática, a gente vai aprender a calcular os esforços que estão atuando. É com esses esforços que eu vou usar para fazer o dimensionamento. Ok? Então, e como é que a gente calcula esses esforços internos? A gente vai ter que usar as equações de equilíbrio, tá? Ou seja, no nosso caso aqui, as nossas equações de equilíbrio são quantas? São três: somatório das forças em x, somatório das forças em y, somatório do momento. Três equações de equilíbrio que tem que ser igual ao número de equações de reações de apoio, porque senão não é uma viga isostática, ok? E a partir desse cálculo dos esforços, a gente vai conseguir verificar os diagramas desses esforços que estão atuando na estrutura, tá? Então, o que a gente vai começar a aprender a partir de agora é como traçar esses diagramas. Vocês já no fundo já começaram a fazer isso, porque lá na minha treliça, quando eu tinha lá uma treliça aqui, por exemplo, né? E a gente descobria que essa barra era 5 kN, essa aqui é menos 6 kN. Eu só não desenhei o diagrama, mas no fundo isso aqui é um desenho, né, que vai me dizer que aqui está comprimido, toda a barra está comprimida. Essa outra barra aqui também eu vou estar tracionado, certo? Então, no fundo, a gente calculou os esforços nas barras, por exemplo, aqui, mas eu só não desenhei. Vou mostrar um negócio aqui para vocês, ó. Vou abrir o F2 aqui. Vou abrir o F2.
Vou pegar uma treliça aqui qualquer. Deixa eu ver se tem uma treliça aqui já pronta. Treliça. Aqui. Aqui uma treliça, tá vendo? A gente calculou os esforços nessa barra, beleza? No nosso, pelos métodos lá. Observa aqui que o F-Tool, que ele faz? Ele já monta, olha só, ele constrói um gráfico, normalmente, só que o gráfico da treliça é um gráfico que é constante em cada barra, tá vendo? Ou a barra está comprimida ou ela está tracionada, tá vendo? Ou pode ser zero. Então, na realidade, assim, a gente calculou esse valor 81, eu só não desenhei o diagrama, porque no caso da treliça, como é só tração e compressão, na verdade o diagrama é só uma linha, como está mostrando aqui, constante. Então você acaba que você nem desenha o seu diagrama, você basta você saber o valor da força e saber se é tração e compressão, no caso da treliça. Mas no caso da viga, eu preciso fazer essa variação de cálculo de diagrama, preciso fazer isso, porque ela vai variar muito, ela não vai ser constante como aqui. Então, por exemplo, numa treliça, por exemplo, numa viga, por exemplo, dependendo do carregamento que está aqui, tá? Eu posso ter um diagrama mais ou menos assim, todo com uma curva qualquer, tá? Então, eu preciso desenhar esse diagrama e entender como está correndo essa variação ao longo da minha estrutura, tá? E aí, olha só. Essa viga ela vai sofrer deformações, que são devidos aos esforços externos que estão ocorrendo. Tá? E internamente eu vou ter esforços solicitantes, são esses esforços internos, aqui dentro dessa minha viga aqui. Eu vou ter esforços internos. Okay? E aí, essas forças internas elas vão ser de duas formas. Eu vou ter forças internas cortante. O que é uma força cortante? É uma força que vai estar atuando nesse sentido aqui, ó, nesse sentido vertical. Quando a força estiver atuando nesse sentido aqui, na horizontal, isso aqui a gente chama de força normal. Normal. Nesse sentido. E quando estiver atuando, gerando momentos, a gente chama de momento fletor. Tá? Então, basicamente, eu tenho três tipos de esforços internos. O esforço normal, o esforço cortante e o momento fletor. Dentro de uma estrutura de viga, ok? E agora a gente vai analisar esse esforço interno, tá? Tudo que eu vou mostrar a partir de agora vai partir do seguinte princípio. Eu vou ter que fazer uma seção na minha viga, tá? E olhar para um lado apenas, igualzinho uma das seções. Eu vou ter que olhar para um lado e analisar a situação de um lado. Do outro lado vai acontecer a mesma coisa, só que vai estar com o sinal trocado, tá? E aí a gente vai ter uma convenção de sinais para fazer essa construção do gráfico, tá? E vou mostrar para vocês mais na frente como é essa convenção. Primeiro vamos começar a entender cada uma das forças que eu acabei de falar. Quais são as forças? Força normal, força cortante e momento fletor, tá? Então a força normal, vamos analisar aqui o que está acontecendo com a força normal, ó. A força normal é um esforço solicitante que atua em forma de força e tem sua linha de ação perpendicular ao plano da viga, da seção transversal da viga. Então, ela vai estar aqui, ó. Ela tem aqui uma viga engastada, tá? Está engastada aqui. Aqui está livre, então tem um balanço. Então, essa força ela pode estar tracionada ou pode estar comprimida. Ela vai atuar aqui, ó, na seção transversal. Nesse sentido, ao longo do meu eixo longitudinal aqui. Ok? Vamos supor que eu vou fazer uma seção qualquer aqui, ó, seção S. Tá certo? Na hora que eu faço essa seção S, eu vou olhar para um lado. Veja, eu vou dividir em duas partes e vou analisar um lado. Na hora que eu corto, vai gerar uma força, igualzinho lá no método das seções da treliça. Quando eu corto, gera uma força, que é justamente a força normal que está acontecendo aqui, ó. E aí, no outro lado, aqui eu tenho a seção da esquerda, aqui eu tenho a seção da direita. Também gerou aqui, ó, uma força normal, ok?
E aí você vai aplicar as equações de equilíbrio, tá? Em um lado apenas. Então, eu vou escolher nesse caso aqui, ó, eu analisei o lado direito. Vou analisar o lado direito, ó. Se eu fizer a somatória das forças em x igual a zero, eu vou ter menos n, tá vendo? Positivo, considerando positivo para a direita aqui, então eu vou ter menos n mais p. Então, n é igual a p, positivo. Se deu positivo, esse sentido que eu adotei está correto. Ok? Então, essa força aqui é a minha força normal que está atuando na seção. Tá? Beleza? Dúvidas aí, pessoal? Então, veja, eu Beleza, cortei a professor. minha viga, coloquei a força que está atuando ali na seção, no caso a força normal, e fiz o equilíbrio de um lado só. E descobri o valor da força. Tá? Ah, mas aí você tem que calcular depois o equilíbrio da outra também? Não, não precisa, porque do outro vai ser igual. Vai ser exatamente igual. Você Ah, usa só um entendi. lado. Tá? Você escolhe só um Uhum. lado. Do outro lado vai ser igual. Por que vai ser igual, ó? Porque olha só, vamos voltar aqui. Se eu tenho uma força N para cá, quanto vale essa reação? Vamos voltar aqui, ó. Eu tenho uma força. Aqui, vamos... É aqui mesmo. Aqui, ó. Eu tenho uma força P aqui. Aqui a gente sabe que tem uma reação aqui, não é isso? Tem Sim. essa e tem um momento aqui, beleza? Essa aqui, se eu fizer a somatória das forças em Y, vai dar zero. Essa aqui, se eu fizer a somatória do momento, zero. E essa aqui? Vou chamar de, digamos que seja o ponto A, né? Aqui eu vou ter HA. Então, somatório das forças em x igual a zero. Eu vou ter menos HA mais P igual a zero, né? Positivo para a direita. Então, HA é igual a P. Beleza? Então, aqui eu tenho P. Beleza. Então, na hora que eu cortar, o HA vale P. Então, se eu usar essa mesma equação para o lado de lá, vai dar o que o N vale P também. Então basta olhar para um lado. Ok? Ok. Agora vamos fazer com a força cortante. Mesma situação, tá vendo? Eu tenho uma força P aqui. Vou pegar uma seção aqui qualquer, tá? Aí, ó, como agora eu estou analisando força cortante, então eu vou ter uma força para baixo em uma seção. E para cima em outra. Observa que eles têm que estar sempre contrários, porque tem que dar zero, tem que estar equilíbrio. Observa aqui, ó. Voltando aqui, ó. Esse cara estava para a direita, esse cara estava para a esquerda. Então são forças contrárias. Então, se eu coloquei esse cara para baixo, esse cara tem que ser para cima. Então a força cortante atua na direção vertical. A força cortante é que vai tentar cortar a minha viga, tá? Ela vai tentar cortar a minha viga na vertical. Por isso se chama de força cortante. Por isso que lá numa estrutura de concreto, por exemplo, eu preciso colocar uma armadura. Ô, Carlos Vitor, não sei se é Oi? só para mim, mas está cortando seu áudio. Tá cortando o áudio, pessoal? Para Espera aí. mim, não. Tá, de repente Tá. é a minha internet aqui. Ah, eu não sei se é só para mim ou se é. Então eu vou repetir. Cortou essa parte de qual? Daqui? Aqui cortou? Tá cortando até agora você falando, tem hora que some sua voz. Esquisito, aqui também a sua voz está parecendo normal aqui para mim. É, agora voltou normal. Voltou? Então tá bom. Voltou. Então vou repetir aqui, ó. Imagina que eu tenho uma seção qualquer aqui, tá? E eu tenho uma força P aqui. Na hora que eu corto a minha seção, eu vou ter no ponto de corte uma força V para baixo pela esquerda e para cima uma força V para direita. Da mesma forma que aqui eu tinha, na hora que eu cortei, eu tinha uma força para cá e uma força para lá. Na hora que eu vou cortar aqui, eu vou ter uma força para baixo e uma força para cima. A força cortante é uma força que vai atuar na vertical e o objetivo da força cortante é cortar a estrutura. Ela vai literalmente cortar a estrutura, tá? Por isso que nas vigas de concreto, quem já teve a oportunidade de ver uma viga de concreto, além dessa barra aqui embaixo, ó, que vai tentar vencer o momento fletor, eu tenho barras aqui verticais, que são chamadas de estribo. Já ouviram falar nisso? Esses estribos aqui é justamente para vencer essa força cortante. Esses estribos vão proteger a minha viga do corte. Tá? Do corte. Eu acho que eu tenho aqui uma imagem. Deixa eu salvar aqui.
Um momento aí, vou procurar uma imagem aqui que eu sempre, eu acho que eu tenho aqui. Uma imagem que mostra esse efeito da força cortante. Acho que eu tenho aqui. Um instante, estou vendo aqui. Eu acho que eu tenho da flambagem. Eu tinha da cortante também. Tinha da flambagem. Achei. Achei. Vou colar aqui no. Tem que abrir a imagem aqui. Então vocês vão ver aqui a diferença do tipo de ruptura. Dá para vocês verem, entenderem, né, que é um tipo de situação. Então tá aqui, ó, essa é a imagem que eu queria mostrar para vocês. Então, na realidade, olha só, a força cortante, tá vendo? Ela vai atuar, geralmente ela atua 45 graus por ruptura. Na realidade, ela vai romper por 45 graus os pilares, por exemplo, que estamos falando de pilar, né? E ela vai tentar fazer, tá vendo aqui? Esses aqui são os estribos, ó, que vão segurar a estrutura. Aqui tem um outro tipo de ruptura por compressão, tá vendo aqui? Compressão no pilar. E aqui é um outro tipo de ruptura, o flambagem, que a gente estuda isso aqui em resistência dos materiais. Então, na realidade, tá vendo? Ela vai ter um deslocamento lateral. Então, essa ferragem que está aqui, ó, no pilar, eu tenho a mesma ferragem aqui na viga, que vai tentar o quê? Evitar a ruptura por cisalhamento, tá? Vê se tem uma outra aqui de. Vê se tem uma outra aqui mostrando a ruptura por cisalhamento em viga. Acho que tem aqui. Achei uma aqui, mas essa aqui também dá para mostrar uma parte da viga. Aqui também tem uma ruptura por cisalhamento. Tá vendo? Que vai aqui, olha aí os cisalhamentos rompendo. Então ele vai tentar cortar, né? Aqui tem algumas trincas também, ó. Sempre o ângulo de cisalhamento é o ângulo máximo por onde ele vai tentar romper. Então os estribos ficam aqui nessa direção aqui, ó, protegendo essa ruptura. Ok? Então, ó, vamos fazer a mesma análise agora, tá? Olhando só para um lado, né? Olhando só para um lado aqui, ó. Primeiro eu vou calcular minha reação de apoio. Se eu fizer o cálculo da reação de apoio aqui, ó, nessa situação, VA, por exemplo, eu vou descobrir que
VA é igual a P, porque eu só tenho essa força aqui, eu só tenho essa força, então isso aqui está em equilíbrio e VA é igual a P. Foi o que eu fiz aqui, ó. E aí eu vou olhar só agora essa situação aqui, ó. Pela esquerda, eu tenho somatória das forças em Y, eu tenho menos VA mais V, menos V mais VA. Então, V é igual a VA. Beleza? Se eu olhar pela direita, né? Pela direita eu teria um P aqui, ó. Então, eu vou ter mais V menos P. Então, V é igual a P, VA é igual a P. Então, você pode olhar, né? Eu fiz dos dois lados aqui. Vocês vão ver, vocês visualizaram que é a mesma situação. Ok? Agora é o momento. Então, ó, repetindo. Eu mostrei o normal, mostrei a força cortante. Agora, a mesma coisa com o momento. Vou olhar aqui, ó. Cortar a seção. Calcular, vou calcular a minha reação de apoio aqui, ó. Essa força vai fazer momento assim, beleza? Então, aqui eu vou ter um momento aqui, que é o meu MA, que vai ser igual a P vezes L, só que vai estar no sentido contrário, ok? Então, aqui o MA, cortei, na hora que eu corto, eu vou gerar um momento em uma direção, vou gerar um momento em outra direção, e aí eu vou analisar apenas um lado, só um lado, por exemplo, aqui, ó, e vou achar o meu momento, tá? O momento que vai estar atuando ali na minha estrutura, ok? Beleza? Mesma situação, tá? Então, olha só. Numa viga, eu posso ter força normal, se eu tiver carregamento solicitando normal. Posso ter força cortante, se eu tiver uma força cortante atuando. E posso ter um momento fletor também, atuando. Ok? Aí, agora, a gente vai estudar um pouco os nossos sinais. Aí, aqui é a nossa convenção aqui que eu vou começar a explicar para vocês como é que a gente vai usar essa convenção aqui. Tá? Primeiro, um ponto importante. Na hora que a gente for construir o nosso gráfico, na verdade, eu vou ter três gráficos, então. Um diagrama de esforço normal. Eu vou ter um diagrama de esforço cortante e vou ter um diagrama de momento fletor. Ok? Então, diagrama, esforço, normal. Esse aqui, diagrama, esforço, cortante. E esse, diagrama de momento fletor. Ok? Então, o nosso diagrama de esforço normal... A gente vai considerar positivo acima do zero, isso aqui é a linha do zero, tá? E negativo aqui embaixo. No cortante, aqui eu tenho a linha do zero, positivo em cima, negativo embaixo. No fletor, aqui a gente vai fazer uma mudança. Por quê? Porque na hora que eu estou trabalhando numa viga, essa parte de baixo ela fica tracionada, e essa parte de cima comprimida, né? Repetindo aqui a minha viga, ó. Estou com uma viga aqui, se eu tiver uma força aqui, o que vai acontecer com ela? Vai fazer isso, ó. Aqui eu vou ter uma parte tracionada aqui embaixo e aqui eu vou ter uma parte comprimida. Comprimida aqui, tracionada aqui. Então, a gente vai colocar tracionada embaixo, comprimida em cima. Tá? Então, essa aqui vai ser a nossa convenção para a gente construir os gráficos, tá? De sinal. E aqui é a nossa convenção de análise pela face da esquerda e a face da direita. Tá? Eu vou fazer uma pequena mudança aqui para facilitar o nosso estudo. Eu gosto. Isso aqui eu peguei de um livro, tá? Para facilitar nosso estudo, eu vou considerar nessa mudança assim, ó. Vou fazer nossa situação assim, ó. Positivo. Isso aqui é o meu sentido positivo, tá? Pela esquerda e pela direita. Só invertir aqui o cortante. Pela esquerda, positivo para cima. E pela direita, positivo, para baixo, tá? Então, vou fazer uma mudança aqui. Eu não vou usar essa, eu vou usar essa aqui nos nossos exercícios. Tá? Isso aqui é uma convenção. Na verdade, vocês vão ver que muitos livros adotam essa que está aqui e alguns livros adotam essa que está aqui. Eu gosto de adotar essa aqui, que a maioria dos livros utiliza, tá? Então, pela esquerda, positivo para cima. Pela direita, positivo para baixo. Pela esquerda, força saindo... Positivo,
O normal, pela direita, força saindo, positivo. E momento fletor, pela esquerda, esse momento aqui positivo, e pela direita, momento positivo sentido anti-horário. Tá? Essa é a nossa convenção. Ok? Então, agora que tem essa teoria, agora o que a gente vai fazer? Vamos para a prática, vamos fazer os exercícios. Tá? Vamos começar com um exercício simples, vamos começar com uma viga bem apoiada, com um carregamento concentrado. Tá? Bem simples para vocês começarem a entender os gráficos, depois a gente vai colocando mais forças, tá bom? Então, vamos lá. Vou compartilhar aqui com vocês uma tela. Vou pegar aqui uma viga. Deixa eu ver se tem uma viga aqui mais simples. Vou pegar uma viga simples aqui. Isso, vou pegar essa viga aqui. Essa viga aqui tá boa. Uma viga biapoiada com uma carga concentrada, tá? Na vertical. Ok? Dá para ver bem a viga aí? Não, né? Não compartilhei ainda com vocês. É, não apareceu não. É. Chegou mais alguém? Espera aí rapidinho. Acho que não chegou mais ninguém, não. Vamos lá. 5 minutos aí para vocês calcularem as reações de apoio. Tá? E aí eu começo. Tá? Começo a analisar o esforço da viga. Então, 5 minutos aí. Vamos lá. Dá um tempinho para vocês calcularem a reação de apoio aí da viga. Olha só. Eu já vou adiantar para vocês, né? Que vocês já estão... Vou colocar isso aqui embaixo aqui. Essa reação aqui, ó, é zero. Aqui eu tenho uma reação no ponto A, aqui eu tenho outra reação no ponto B. Vamos lá, então, quanto é que vale? Eu preciso saber quanto é que vale o VA e quanto é que vale o VB. Vamos lá, 5 minutinhos. Vamos à obra aí. Vou colocar aqui do lado a nossa convenção. Essa convenção vai acompanhar a gente, ó. Positivo. Esse aqui é o sinal positivo. Se eu estiver atuando pela esquerda e pela direita, ok? Positivo. Esquerda da seção, direita da seção. Ok? Essa é a minha convenção.
E aí, pessoal? Deu quanto? Fizeram aí? Estão fazendo? Eu tô terminando. Pessoal? Oi? É, quantas casas decimais? Posso usar uma só? Pode usar. Usa duas. É... Duas casas decimais. VA deu 10,71. VB deu 4,28. 2,9, né? Para fechar 7,1, 2,9, não é isso? Correto. Beleza, Eduardo. Ótimo. Só lembrando que tem uma formulazinha, né? Lembra que eu ensinei para vocês da fórmula? Ó, reação de apoio em A numa situação como essa aqui, biapoiada, né? Com uma carga concentrada, vai ser o valor da carga vezes a distância da carga ao outro apoio, 5, dividido pelo total, 7. 15 vezes 5 por 7, 10,71. Logo, esse outro aqui vai ser 15 menos o VA. 15 menos 10,71. 4,29. Ok? Então, perfeito. Tudo bem? Todo mundo conseguiu? Todo mundo entendeu? Vamos construir, então, os nossos diagramas. Então, olha só o procedimento que eu faço. Eu vou apagar aqui esse... Vou mover isso aqui para cima, tá? Só para não... Misturar, colocar aqui em cima. Colocar aqui. Ok? Então, o que eu faço na hora de construir o diagrama? Eu faço um prolongamento dos apoios e dos pontos de mudança de trecho. Então, olha só. Essa viga aqui é uma viga que eu chamaria porque tem dois trechos. Tem um trecho que vai do apoio A até aqui e tem um trecho que vai daqui até aqui. Tá? Então, nesse ponto de carga aqui, onde tem mudança de trecho, eu posso puxar também uma linha vertical. E aí, eu vou traçar uma linha aqui, ó, tá? Para construir o meu diagrama. Tudo bem? Vou colocar mais em cima aqui. Então, essa primeira linha aqui é meu diagrama de esforço normal. Vamos fazer o primeiro aqui. Esse aqui eu nem faria, tá? Mas como é a primeira vez que eu vou fazer aqui nesse caso, tá? Eu vou fazer com vocês. Diagrama de esforço normal. Ok? Também chamado de DEC. Então, vocês vão ver muito usar DEC para não ficar escrevendo diagrama de esforço normal. Eu coloco DEC. Ok? E aí, aqui, a gente já sabe o quê? Que em cima dessa linha é zero, acima da linha é positivo e abaixo da linha é negativo. É a nossa convenção, tá bom? Então, o que a gente vai fazer? Vamos olhar agora quais são as forças que estão atuando na minha viga na direção normal, ou seja, nessa direção aqui, né? Na direção ao longo da viga. Existe alguma força aqui? Existe essa aqui, ó, que a gente já sabe que quanto vale. Zero. Beleza? Então, não tem nenhuma força aqui. Então... O diagrama de esforço normal dessa viga é zero. Então, ele vai passar aqui em cima, ó, da viga toda, zero. É zero. Tá? Nas próximas que for zero, eu não vou falar, eu não vou fazer, porque a gente já sabe que é zero. Só vou dizer, ó, pessoal, essa aqui não tem diagrama de esforço normal, porque não tem força normal. Então, é zero. Beleza? Então, agora vamos fazer o próximo diagrama. Vou fazer aqui, ó, próximo diagrama. Esse vai ser o diagrama de esforço cortante. Diagrama de esforço. Na verdade, aqui tem um erro, né? Não é DEC, não. É DEM. DEM. Esse aqui que é o diagrama de esforço cortante. É o DEC. Tá? DEC. Diagrama de esforço cortante. Aqui é o DEM. Diagrama de esforço normal. Beleza. Vamos lá, então. Aí, agora, eu vou ter que usar a minha convenção aqui, ó.
tá? Minha convenção, a gente vai começar a usar a nossa convenção aqui. Por quê? Porque, diferentemente do diagrama de força normal, eu tenho força cortante. Tenho aqui, ó, essa, tenho essa e tenho essa aqui. Tá? Então, vamos lá. Para a gente usar a nossa convenção aqui, eu tenho que analisar um ponto onde está cortando a minha viga. Então, aqui é um ponto, aqui é outro e aqui é outro. Nesse ponto onde está cortando a viga, ou seja, eu tenho uma força cortante, eu tenho que analisar antes e depois. Eu tenho que analisar antes da força e depois da força. Certo? Antes da força e depois da força. Tá? Por quê? Porque nesse ponto aqui onde tem uma força cortante, vai ter uma variação, uma descontinuidade no meu gráfico. Tá? No ponto onde tem uma força cortante, porque meu gráfico é de força cortante, vai ter uma descontinuidade que é justamente devido à força que está atuando no ponto. Então, nesse ponto vai ter uma descontinuidade. Tá? E como é essa descontinuidade? Vou mostrar para vocês aqui agora. Vamos analisar esse ponto A antes do ponto A. Aqui, ó, fiz a minha seção aqui e vou olhar para cá. Ó. Olhar para cá, perfeito? Antes da força, estou olhando antes do ponto. Eu estou olhando aqui nessa região aqui, ó, que eu vou pintar aqui. Estou olhando nessa região para cá. Ó. Existe alguma força aqui? Alguém pode me responder Não. se existe? Não, zero. Tá? Então, zero. Então, antes do ponto é zero. Tá ali, ó, fiz a bolinha de zero. Em cima do... Lembrando aqui, ó, em cima da linha é zero, acima da linha é positivo, abaixo da linha é negativo. Ah, professor, e se eu quiser olhar para olhar antes daqui, tá vendo? Marcar e olhar para a direita. Tem que dar zero também. Vamos ver se dá zero? Ó, eu estou antes do ponto ainda, tá? E vou olhar para a direita em vez de olhar para a esquerda. Então, eu vou ter 10.771 subindo, tá aqui, ó. Então, mais 10.71. Menos 15. Então, ó, 10.71 menos 15 mais 4.29. Isso aqui vai dar quanto? Zero. Então, deu zero. Então, veja, tanto faz você olhar antes ou depois, vai dar zero. Beleza? Então, no apoio aqui, ó, começa do zero. Agora, vamos olhar depois do ponto. Depois do ponto. Então, já estou olhando. Veja, depois do ponto, qualquer ponto. Digamos que eu estou cortando aqui e vou olhar para a esquerda. Ó. Tá? Cortei aqui e estou olhando para a esquerda. Depois do ponto, beleza? Olhando para a esquerda, qual é a força cortante que está atuando? Então, meu cortante pela esquerda vai ser quanto? Qual é a força que está atuando daqui para lá? Quais são as forças que estão atuando na vertical, né? Na vertical, cortante. Eu só tenho uma força. VA. E está para cima. Para cima, pela esquerda, é o quê? Positivo. Está aqui minha convenção aqui. Para cima, pela esquerda, é positivo. Beleza? Então, só vou ter mais 10.71. Então, vamos anotar aqui. Ó. 10.71. Ok? 10.71. E aí, eu vou ligar aqui para cá. Liguei aqui. Beleza? Dúvida até aí? Então, ó, olha a descontinuidade que eu falei. Essa que é a descontinuidade. Ou seja, no ponto onde está atuando a minha reação, ou a minha força, existe uma descontinuidade daqui para cá. Ó. E a altura dessa descontinuidade, né, o valor disso aqui, é justamente o valor da força que está atuando no ponto. Não esqueçam disso. A descontinuidade, né, o ponto que está atuando aqui no ponto, o cortante no ponto tem uma variação. Essa variação, tá, ela é igual ao valor da força que está atuando no ponto. Ok? Continuando, então, nossa análise agora. Tá? Agora eu vou cortar numa outra seção aqui. Ó. Cortei nessa. Mais ou menos aqui assim. Tá bom? Vamos analisar essa seção aqui. Olhando para a esquerda. Qual é a força que está atuando? 10.71. Então, ela vem constante aqui. Vamos caminhar mais para cá. Olhando para a esquerda. Quanto é? 10.71. Então, ele vem. Mais um pouquinho. Quanto é? 10.71. Então, vocês já estão vendo que daqui até aqui assim, ó. Até aqui assim, ó. Até antes do ponto, desse ponto aqui, ele vem 10.71. Então, ele vem aqui, ó. Ele vem 10.71 até aqui, um pouquinho antes do ponto. Vem aqui. Então, aqui é 10.71.
Passei um pouquinho do ponto e vou olhar para a esquerda. Quanto é que eu vou ver meu cortante agora? Tá? Passei um pouquinho do ponto, vou olhar para a esquerda, olhando para cá. Ó. Quanto é meu cortante? 15. Eu vou ter... Não, aí eu vou ter, ó, vou ter o VA subindo. Então, mais 10,71. Eu tenho que olhar todas as forças que estão na vertical. Essa, e vou ter o 15 também. O 15, é menos 15. Menos 15. Então, vai ser o meu cortante vai ser menos quanto? 4,29. Então, ó, menos 4,29, beleza? Menos, ó, aqui é zero, então menos 4,29. Vou colocar aqui, ó. Esse ponto aqui é menos 4,29. Então, ele desce aqui, ó, e vai até 4,29. Olha o que eu falei para vocês. No ponto que está atuando a força, existe uma variação que é quanto essa variação? 15. Tem que ser 15. A variação no ponto onde está atuando o cortante tem que ser igual ao valor da força que está atuando no ponto, 15. Ok? Então, ele vem 15 e desce até menos 4,29. Vamos fazer agora o cortante aqui, ó. Olhando para a esquerda, eu vou ter o quê? VA, 10,71, menos 15. Então, ele vem... Vou até mudar a cor aqui. Então, ele vem aqui, ó. E se eu fizer aqui? Olhando para a esquerda. 4,29 negativo. E aqui? Isso. Vai até onde vai 4,29? Até aqui, ó. Até um pouquinho antes do ponto lá da aplicação da carga. 4,29. Negativo. Passou aqui, eu vou olhar para a direita. Quanto é a força aqui? Zero. Não é isso? Então, ele desce para o zero. Lembrando que essa descontinuidade tem que ser igual a 4,29, que é a reação de apoio que deu aqui. Então, é esse gráfico aqui que eu vou fazer de preto. Vou desenhar aqui, ó. Esse gráfico aqui, ó. Ó. Esse gráfico, ele é positivo nesse primeiro trecho e negativo nesse segundo trecho. Ok? Então, esse é o diagrama de esforço cortante dessa viga. Então, ele varia positivamente e depois desce para cá. Beleza? Então, quanto é o meu cortante, meu maior cortante aqui na minha viga? Meu maior cortante na minha viga é esse aqui, 10,71. Isso. Então, essa região aqui, ó, eu vou ter um cuidado maior na hora de fazer o dimensionamento do meu estribo. Beleza? Eu vou ter que ter um valor aqui. O dimensionamento do estribo nessa região possivelmente vai ser mais afastado. Os estribos, né, que são essas verticais aqui, tem um espaçamento aqui entre eles. Então, nessa região então, que tem um valor, um maior valor, eles vão estar mais juntinhos. Nessa região, eles vão estar mais afastados. Aí, tem as normas de concreto, que vai dizer lá quanto é o espaçamento mínimo, que tem que ser respeitado, etc., né? Beleza? Então, quanto maior o valor, mais fechadinho o estribo. Sim, eu vou ter uma quantidade de área de aço maior ali do que desse lado. Mas aí, entendi. Quando vocês forem estudar concreto armado, vocês vão ver lá que tem lá uma norma para dizer o espaçamento mínimo, a quantidade, tem um cálculozinho para fazer esse cálculo. Tem para fazer determinar o valor de estribos que você vai colocar. Tá certo? Deu para entender? Então, essa variação, que é a variação do esforço cortante, que é importante lá quando a gente for dimensionar em estruturas de metal, estruturas de madeira, também tem esse... Eu preciso saber como é que está variando aqui, eu preciso saber qual é o meu cortante máximo, por exemplo. Ok? Mais algumas considerações importantes aqui nesse diagrama, antes de partir para o próximo. Professor, o cortante vai ser sempre uma função constante, como aparece aqui? Né? Observa que aqui eu tenho uma função constante, aqui eu tenho outra função constante. Então, não vai ser sempre, não. Vai depender do carregamento que está atuando aqui, tá? Na minha estrutura. Se eu tiver só cargas concentradas, vai ser um cortante, vai ser constante por trecho, se eu tiver só carga concentrada. Mas, novamente, eu não vou ter só carga concentrada, posso ter uma carga distribuída. Aí vai mudar, tá? Mas se eu tiver somente forças concentradas, com certeza vai ser uma variação constante por trecho, tá? Beleza, então agora vamos passar para o próximo esforço. Mais alguma dúvida?
E o próximo qual é? É o momento refletor. Vamos lá. Vou colocar aqui. Aula, hoje é dia 20 de abril. 20, imagina. Eu vou fazer o seguinte, eu vou salvar com outro nome, tá? Só não te vai perder. Eu vou colocar aqui essa imagem, tá? E vou apagar o de baixo. A gente fazer, senão vai ficar muito rabiscado aqui. Ok? Vamos lá, então. Agora, o nosso gráfico vai mudar. Ó, passando aqui de novo. Ó. Então, na realidade é o seguinte, geralmente eu faço os três, um embaixo do outro, tá? Porque a gente não teve espaço. Mas geralmente eu ponho aqui o normal, o cortante e o fletor, tá? Um embaixo do outro. Então, agora aqui eu tenho um diagrama de momento fletor, tá? Nesse diagrama, lembra que eu falei para vocês, vai inverter. Como a parte de baixo é tracionada, aqui vai ser positivo e aqui vai ser negativo. Tá? A nossa convenção, vou colocar aqui em cima, ó, esquerda, direita, positivo, positivo, tração, positivo, o meu sentido com o momento positivo, positivo. Então, esse é o meu sentido positivo. A minha reação de apoio aqui vale 10,71. E aqui eu vou ter uma reação de 4,29 kN. Ok? Vamos lá. Novamente, vou fazer o momento fletor. Aí, diferentemente do cortante, o momento fletor eu não preciso fazer antes e depois. Quando eu tenho carga concentrada. Se eu vou fazer antes e depois, se eu tiver, por exemplo, um momento aqui, ó, um momento, por exemplo, de 10 kN aqui, quilonewton metro, no meio da minha viga. Nesse caso aqui, eu tenho que fazer antes e depois. Por quê? Porque no ponto onde tem o momento, vai ter uma descontinuidade. No ponto onde tem o momento. Tá? Da mesma forma que no cortante, quando eu estava analisando a vertical, tinha uma descontinuidade. Como agora eu estou analisando o momento, só vai ter descontinuidade se eu tiver uma carga momento. Tá bom? Então, como aqui eu tenho só cargas concentradas, eu não vou ter descontinuidade, então eu posso fazer análise no ponto, tá? Então vamos fazer análise no ponto aqui, ó. Quanto é o momento fletor nesse ponto? Se eu olhar para a esquerda, já vai dar para saber quanto é. Quanto é? Zero. Não tem força nenhuma para lá. Ah, professor, mas e se eu olhar para a direita? Tem que dar zero também. Vamos ver se dá zero? Então, momento no ponto, digamos que seja o ponto A, tá? No ponto A, tá? Vai dar zero? Vamos ver. 15 vezes 2, fazendo assim. Ó. Assim pela direita é negativo, tá vendo? Eu estou analisando pela direita, beleza? Então, assim pela direita é negativo. Então, vai dar menos 15 vezes 2. Pela direita vai ter 4,25 vezes 7. Então, mais 4,25, não, 29 vezes 7. Então, isso aqui vai dar 4,29 vezes 7, dá 30, com 30 dá zero. Então, deu zero. Então, aqui é zero. Beleza? Da mesma forma, aqui também vai ser zero. Se eu olhar no ponto aqui e olhar para cá, ó, quanto é o momento para cá? Zero. Tá? Vamos analisar agora o próximo ponto. Ó. Esses dois pontos já deu zero. Vamos analisar agora esse ponto aqui. Ó. Então, olhando nesse ponto aqui, vocês querem olhar pela direita ou pela esquerda? Diz aí. Pela direita. Direita. Vamos olhar pela direita aqui. Ó. Direita. Tá? Então, agora, esquece esse lado de lá. Vamos olhar só para cá. Ó. Eu estou fazendo momento nesse ponto. Essa força aqui não faz momento nesse ponto. Só quem faz momento nesse ponto. Pela direita, quem é? É esse cara. 4,29. E ele vai fazer momento assim. Ó. Assim, pela direita, é positivo. Está vendo? Então, é mais... Mais quanto? 4,29. Vezes quanto? Vezes 5. Beleza? Então, 4,29 vezes 5 dá 21,45 kN. Ok? Positivo. Positivo é aqui em cima? Não. Por quê? Porque no momento é invertido. Tá? O diagrama de aumento fletor, DMF.
mais conhecido como DMF, positivo. Então, positivo é para baixo. Então, ele vai vir aqui, ó. Aqui é 21,45. Então, olha, aqui é zero, aqui 21,45 quilonewton-metro. Então, eu ligo aqui, para cá. Está uma reta, né? Uma reta. No gráfico. Será que eu consigo fazer uma reta melhor aqui? Ah, garoto. Agora sim. Então, olha só que legal. Ah, então pronto, já achei aqui, ó, e para lá, quanto vai ser? É uma reta também. Então vamos lá ligar uma reta, ó. Ligar aqui, ó. Uma reta. Ó, que beleza. Ah, professor, mas tem certeza que pelo lado da esquerda vai dar a mesma coisa? 21,45, vamos ver. O aumento pela esquerda. Vai ser a reação de apoio, ó, vai fazer assim, certo? Fazer assim, ó, tá? 10, então é mais 10,71 vezes quanto? Vezes 2. 10,71 vezes 2. 21. Deu aproximadamente aqui, deu uma pequena diferença porque a gente truncou, né? Mas a gente pode aproximar aqui. Beleza? Então, mais aqui. Então, esse aqui é o meu... meu diagrama de aumento refletor. Ah, professor, lembrando que aproximadamente, tá? Tá? Essa diferença aqui é por quê? Porque a gente truncou aqui, ó. Se a gente usasse todas as cargas decimais, eles iam se aproximar. Ah, professor, mas no aumento refletor, então, você quer dizer que vai ser sempre uma equação linear? Não, nem sempre. Vai depender do quem? Do carregamento que vai estar atuando. Se tiver somente carregamentos concentrados, aí sim, aí eu tenho uma equação do primeiro grau. Mas se tiver carga distribuída, aí vai mudar. Tá? Tudo bem? Deu para ter alguma dúvida aí sobre esse primeiro exercício? Esse primeiro exercício não. É para vocês terem o impacto do processo. Pode ser que tenha alguma dúvida, vocês ficarem alguma dúvida, o que a gente vai fazer? Vamos fazer um novo exercício agora, tá? Mas, essencialmente, é esse o processo. Não tem muita diferença dos demais. Vocês vão ver que é exatamente o mesmo processo. Tá? Vou fazer um outro exercício, só que agora eu vou colocar duas cargas concentradas, tá bom? Duas. Então, vamos lá. Vou pegar aqui. Deixa eu pegar um outro exercício aqui. Interromper o compartilhamento aqui rapidinho. Selecionar um novo exercício. Se tiver alguma dúvida, pode perguntar, tá? Professor, você estava falando do estribo, mas o estribo ele funciona na força cisalhante, na flambagem e na compressão também, né? Sim, na verdade, os pilares também têm estribo. As vigas também têm e os pilares também. Tá? Correto. Ele vai proteger as mesmas situações. Essas que você falou aí. Entendeu? Beleza. É, no caso da viga, ele só atua na força cisalhante, né? Na cisalhante. Correto. Isso aí. E em caso de coluna, e aí tem a flambagem e a compressão. Isso, ele vai impedir a flambagem também. Vai ajudar a proteger ali da flambagem. Na viga, se eu tiver uma força normal também atuando, ele vai ajudar também ali um pouco. Entendeu? É um conjunto, né? Junto com a armadura longitudinal, a armadura transversal também. Compreendi. Deixa eu só ver aqui. Eu queria colocar um que também tenha força normal. Vamos fazer esse aqui. Vamos lá, vamos fazer esse aqui.
A imagem aqui. Ah, peraí, faltou um negócio. Pronto. Compartilhando agora. Então, vou dar um tempinho aí para vocês calcularem as reações de apoio. Observa que essa viga aqui, vou colocar um pouquinho para cá, subir um pouquinho aqui, ela agora tem o quê? Ela tem uma força aqui, vai ter uma força aqui, vai ter uma força aqui. Ok? Essas são as três forças que estão atuando na minha vida. Tá bom? Então, vamos lá. Alguns minutinhos aí para vocês fazerem. São 8h15, 8h25. 8h25, 10 minutinhos para vocês fazerem a sessão de apoio, tá bom? 10 minutos, tá bom. 10 minutos. 5 minutos, 5 ou 10 minutos. Vamos lá, eu aguardo aqui. Carlos Vitor, boa noite. Você tem certeza que a sala era 28? Porque não aparece sala 28 no relatório deles para mim, não. Relatório das aulas remotas. Você tem certeza que você estava nessa sala 28?
De volta. Fizeram? Estou fazendo. Mande notícias. Estou fazendo. Ok. Já terminei aqui. Ótimo. Vamos aguardar só mais um pouquinho e a gente começa. Enquanto isso, eu vou colocando a resposta aqui, tá bom? Bom, essa reação horizontal tem que ser 10, né? A reação vertical... Eu vou ter desse lado aqui 16.43 e vou ter desse lado aqui 18.57 quilonewton, ok? Ótimo, Eduardo. Verifiquem se deu tudo certo, se não erraram. Vou colocar aqui do lado a nossa convenção. Positivo para cima, para baixo no cortante. No normal, positivo saindo. Sentido horário esquerda, positivo. Direita, sentido horário anti-horário. Positivo. Vamos lá, então? Posso continuar? Vou prolongar aqui, então. Ó. Atenção que agora eu tenho mais trechos. Então, onde tem mudança de carregamento, mudança de trecho, uma carga concentrada, eu vou gerar. Agora eu aprendi aqui, ó. Vou usar a linha reta aqui. Né? Que beleza. Faz uma linha reta perfeita. Então, aqui eu tenho meu diagrama de esforço normal, ok? Positivo em cima, negativo embaixo. Vamos analisar agora a esquerda e a direita, tá? Posso fazer? Todo mundo junto? Terminar? Tem mais alguém fazendo reação de apoio? Alguma dúvida? Alguém quer que eu faça o cálculo da reação de apoio? Ou está tranquilo? Dá um joinha aí só para eu saber se está tudo bem. Alguém já deu joinha aí? Juliana, beleza. Tá bom, então. Se alguém quiser, tiver alguma dúvida, é só falar, tá bom? Vamos lá, vamos continuar, então. Então, ó, mesmo procedimento... Eu vou olhar pela esquerda do ponto, tá? Zero. Passei o ponto aqui, olhei para a esquerda e vou ter 10 saindo da seção, tá vendo? 10 saindo da seção. Pela esquerda, saindo da seção é o quê? Positivo. Isso aqui é no sentido positivo, tá? Positivo. Então, ele vem 10 aqui. Positivo. 10 quilonewtons. E ele vem positivo, ó. Se eu fizer uma seção aqui, continua sendo 10 saindo. Ele vai ser positivo até aqui, assim, ó. Até aqui. Então, ele vem positivo. Até aqui. Passou um pouquinho e eu vou olhar para a esquerda, aí como é que vai ser meu normal, ó? Eu vou ter 10 para lá, positivo.
Aí essa força está tá entrando, ó, pela esquerda, entrando num ponto, é o quê? Negativo. Então dá zero. Então ele desce a zero. E aí ele vem zero até o final, vem zero. Ok? Então esse seria o meu diagrama de esforço normal. Então ele vem 10 positivo. Até aqui, passou um pouquinho, eu vou ter 10 para lá, 10 para cá, vai zerar, e esse lado vem zero. E tem que ser zero mesmo, porque olha só, aqui eu não tenho força normal. Então esse trecho todo aqui não tem carga, é zero. Só esse trecho aqui. Então aqui, positivo, positivo aqui. Ok? Beleza? Vou salvar aqui com outro nome. Dia, aula 20 de abril. Tudo bem? Tudo bem, pessoal? Alguma dúvida? Não, tranquilo. Tranquilo. Tudo bem, então agora eu vou apagar só a parte de baixo, tá? Vou apagar aqui só a parte de baixo. Vou salvar com outro nome. E vamos fazer agora o diagrama de esforço cortante. Diagrama de esforço cortante. Positivo em cima, negativo embaixo. Vamos lá. Então, novamente, passando aqui a seção vai dar zero, como eu já expliquei para vocês. Passando um pouquinho, olhando pela esquerda, eu vou ter 16 subindo. Subindo pela esquerda é o quê? Positivo. Então, marca aqui 16,43 km. Ele vem 16 até aqui, um pouquinho antes dessa carga. Então, ele vem 16 até aqui. Passou um pouquinho da carga, eu vou ter mais, vou colocar a conta aqui, tá? Mais 16,43 menos 15,00, que é o 15 para baixo. Então, 16,43 menos 15 vai dar 1,43 positivo. Então, ele vai descer até aqui. Aqui é zero, vou colocar 1,43 aqui, ó. 1,43. Então, ele desce até aqui. E ele vem 1,43 até aqui. 1,43 até aqui. Até aqui. Passou um pouquinho, vou colocar a conta aqui, ó. Vai ter mais 1,43, que na realidade é 16. Vou colocar a conta completa para depois vocês estudarem, ó. Vai dar mais 16,43 menos 15. E agora, menos 20. Então, vamos lá. Vai dar mais 16,43 menos 15, menos 20. Vai dar menos 18,57. Menos aqui embaixo, ó. Vou colocar isso aqui para cima. Menos aqui embaixo. 18,57, tá? Ele desce. E ele vem 18,57 até aqui, que é justamente o valor da carga, ó. Ele vai fechar no zero. Ó, atenção, aqui, ó. Essa variação aqui tem que ser quanto? Essa variação aqui, ó, tem que ser quanto? Aqui, ó, 1,43. Tem que ser quanto aqui? Tem que ser essa carga aqui, ó, 20. É essa variação, ó, 16,43. Aqui, ó. E essa aqui. Então, isso é uma forma de você checar os seus cálculos, tá? No ponto onde tem a força aplicada, vai ter uma variação que vai ser igual ao valor numérico da força que está aplicando. Então, deu positivo nesses dois trechos aqui. Nesse trecho aqui, deu negativo. Beleza? Dúvidas, pessoal?
fazer o próximo agora aqui. Posso fazer um aumento? Pode. Então, esse é o diagrama de esforço cortante. Tá? Observe, olha o que eu falei para vocês, né? Como eu tenho forças concentradas, né? Variação linear, ok? Agora, a variação constante. Linear, mas constante. Agora a gente vai fazer o momento fletor, e como eu falei para vocês, no momento fletor, a variação vai ser uma equação do primeiro grau, tá? Porque eu só tenho um carregamento com cargas concentradas, ok? Então vamos fazer. Vou apagar aqui. Apagar esse ponto aqui também. Esse ponto aqui também. Esse trecho aqui. Então, agora o diagrama de momento fletor. Vamos lá. Aqui, diagrama de momento fletor, A embaixo positivo e em cima negativo. Vamos lá, então, nesse ponto aqui, é zero o momento fletor, da mesma forma que aqui também é zero. Lembra que a gente já fez isso aí no outro exercício. Agora aqui, ó, vamos fazer o momento fletor nesse ponto, eu vou olhar para cá, pela esquerda, tá? Então, o momento positivo pela esquerda é esse aqui, ó. Então, vamos ver, vai ser 16,43... vezes essa distância daqui para cá, que eu apaguei. Mas ela vale 2 metros. Vale 2. Isso, vale 2 metros. Então, daqui para cá, eu tenho 2 metros. Então, meu momento fletor nesse ponto vai ser 16, vou escrever aqui, ó, 16,43 vezes 2. 32,86. Positivo, né? Porque está fazendo assim, ó. Assim, pela esquerda é positivo. Então, positivo é aqui embaixo. Ok? Então, eu vou marcar aqui embaixo 32,86. 32,86. Isso aqui é o quê? Quilo newton ao metro. Então, aqui eu já tenho uma linha. Beleza. Agora eu vou fazer um momento nesse ponto aqui, ó, e vou olhar para a direita. Por quê? Está mais fácil. Eu podia olhar para a esquerda? Podia, mas aí eu vou ter que fazer S vezes essa distância, depois esse vezes essa distância. Como a gente sabe que é igual, eu vou olhar para o lado mais fácil, e o lado mais fácil é esse aqui. Eu só vou ter essa força fazendo um momento assim, positivo também. Perfeito? Pela direita, positivo é sentido anti-horário. Então o momento vai ser igual. Essa distância aqui, ela vale 2 metros também. Então, 2 metros. Aqui para cá. E qual vai ser o momento? Vai ser 18,57 vezes 2. Positivo. Então, 18. 37,14. Muito bem, Débora. Agora, eu vou marcar aqui 37. 32 é mais ou menos aqui, ó. Vai ficar numa, mais ou menos numa escala. Vou colocar aqui 37,14. Ok? 37,14. Aí agora eu consigo fazer a minha linha daqui para cá. Consigo fazer a minha linha daqui para cá. Ficou legal? Boa, ficou bonito. Bonito esse gráfico. Então, aqui, positivo, né? Descobrimos aqui. Aí eu baguncei o gráfico todo fazendo essa linha, né? Vou deixar sem linha. Esse cara aqui, né? É meu momento máximo. Aqui, ó. Esse cara lá, quando for dimensionar, vai ser importante lá em resistência de materiais, por exemplo.
Eu vou dimensionar a flexão, né? Eu tenho lá uma formulazinha para dimensionar a minha flexão de uma viga e eu vou usar esse valor desse momento aqui, que vai ser importante para mim, para dimensionar. Ok? Então, os gráficos de diagramas, eles servem exatamente para isso, para você ter uma ideia de como está a variação do esforço, né? É como se eu estivesse fazendo um raio-x na minha viga, vendo os esforços acontecerem, tá? E aí eu consigo visualizar, e aí eu consigo fazer o dimensionamento e um estudo de engenharia no processo. Tá bom, pessoal? Beleza? Vamos, querem fazer mais um? Beleza. Vamos fazer mais um? Pode ser. Vamos lá, então. Vou colocar mais uma carga. Vou colocar mais uma carga aqui. Deixa eu ter mais uma. Peraí, deixa eu ver se tem uma liga aí, rapaz, menos pronta aqui. Vamos fazer essa aqui agora. Vamos aumentar um pouco a dificuldade. Visualizando aí? Vamos fazer essa viga aí. Vamos lá, mais uns minutinhos aí. Vou dar uns minutinhos aí para vocês calcularem as reações de apoio dessa viga aí, tá? Dez minutinhos aí para vocês calcularem essa viga, tá bom?
Carlos, você está sem áudio. Ah, desculpa. Desculpa. Todo mundo conseguiu chegar aí para continuar? Posso continuar? Pode. Ótimo. Qualquer dúvida também pode perguntar, tá bom? A gente responde aí. Então, a gente já sabe que não tem força aqui é zero, então não tenho diagrama de esforço normal. Eu vou ter diagrama de esforço cortante e vou ter diagrama de momento fletor. Então, vamos lá. Agora que eu aprendi a fazer a reta aqui. Vamos lá, então. Olhando pela esquerda, olhar para cá vai dar zero. Vou fazer de preto aqui. Zero. Se eu olhar nessa seção, olhando pela esquerda, eu vou ter 6,43 para baixo. Para baixo, pela esquerda, é negativo. Então, eu vou ter 6,43 aqui. 6,43. Ele vem constante até mais ou menos aqui. Até aqui eu tenho uma força constante. Depois eu vou ter. Eu vou ter, olhando para cá, depois da carga, eu vou ter menos 6,43 mais 15. Então, menos 6,43 mais 15 dá 8,57 kN. Ok? 8,57 kN. Então, vamos lá. 8,57 kN. Positivo. Então, ele vem, subiu aqui, 8,57. E aí ele vem 8,57 mais ou menos até aqui, onde tem um carregamento. Aí, nesse ponto, eu posso olhar para cá, né? Se eu olhar para cá, eu vou ter quanto? 21,43 para cima pela direita é negativo, porque o positivo é para baixo, tá? Isso aqui é um valor positivo. Então eu vou ter 21 aqui embaixo. 6 vai ser mais ou menos aqui assim, ó, 21. Então, fazer uma linha aqui. E, ó. Depois. Então aqui é 21,43, e aí ele vem constante até aqui. E aí agora ele vai descer, vai zerar a carga. Zerar a carga, que é zero. Diagrama de esforço cortante, zero aqui. Positivo aqui e negativo aqui. Então, aqui eu tenho uma parte negativa, aqui eu tenho uma parte positiva e aqui eu tenho uma parte negativa. Ok? Dúvidas? Dúvidas aí? Tranquilo? Tranquilo. Vamos fazer, então, agora o momento fletor. Vou apagar aqui. Vamos lá, então. A linha está aqui. Aqui eu tenho o diagrama de momento fletor. Positivo embaixo, negativo em cima. Ok? Passar aqui uma linha vertical aqui, outra linha aqui, mais uma aqui, opa. E mais uma aqui também. Vamos lá então. Aqui zero, né?
aqui zero. Vou fazer um aumento nesse ponto, olhando para a esquerda, eu vou ter essa reação, aqui de 6,43, fazendo um aumento assim, ó, nesse sentido. Essa distância aí é 2 metros, certo? 2 metros, então meu momento... 12,86. Isso, menos 12,86. Menos, né? Porque ele está fazendo um momento assim. E pela esquerda positiva é assim. Ok? Então, 12 aqui. Então, ele vem e faz isso. Então, esse ponto aqui é 12,86 quilonewton-metro. Vou fazer um momento agora nesse ponto aqui, olhando pela direita, que está mais fácil para mim. Essa distância daqui para cá vale, deixa eu ver aqui na minha imagem que eu tinha aqui, ela vale 1 metro, não é isso? 1 metro. Isso. 1 metro. Então, vou ter um momento, essa força aqui, ó, vai fazer um momento assim, vai dar 21,43 vezes 1, que vai dar mais 21,43. Positivo, porque eu estou fazendo assim, nesse sentido horário. Anti-horário, pela direita, anti-horário é positivo. Ok? Então, ele vai vir um momento positivo. Positivo é aqui embaixo, ó. Vou colocar aqui 21,43. Então, vou vir assim, ligando aqui, ó. E esse aqui, liga aqui. Olha que beleza. Bonito esse gráfico. Então, aqui eu tenho o momento negativo, aqui eu tenho o momento positivo. Olha que beleza. Então, já consigo ver a variação do momento, tá? Então, aqui nesse trecho eu tenho um momento positivo, aqui eu tenho um momento negativo. Isso vai influenciar novamente, só para ressaltar a importância desse estudo que a gente está fazendo, né? Vai influenciar diretamente na armadura. Né? Eu vou ter que colocar a armadura aqui nessa direção, vou ter que colocar a armadura aqui para proteger essa situação aí. Tá bom? Tudo bem, pessoal? Tudo ok. Gostaram? Dúvidas aí sobre essa nova metodologia? Então, o que a gente vai fazer aqui nas próximas aulas? Só adiantando. A gente vai fazer outras vigas, tá? Com outros tipos de carregamentos, e aí vai gerar outros tipos de gráfico. Veja, a teoria é essa. O que vai mudar agora é que eu vou ter gráficos diferentes, vou ter carregamentos diferentes. Tudo isso vai influenciar no nosso cálculo, tá? Então, nas próximas aulas, vai ser aula de exercício com vigas e diversos e outros tipos de carregamento, tá bom? Beleza, tá bom, pessoal? Então, é isso aí. Vou encerrar por aqui a gravação de hoje. E vou colocar uma lista de exercícios lá com algumas vigas para vocês treinarem. E aí, na próxima aula, a gente tenta resolver, tenta tirar dúvida, tá bom? Tá bom. Obrigado aí, pessoal, pela participação. Boa noite a todos, tá? Bom estudo aí durante a semana. Amanhã é feriado, você não tem aula, né? Acho que nesse feriado, a semana tem feriado na quinta e na terça, não é isso? Acho que é isso. É, Tiradentes e São Jorge. Isso, então, bom feriado a todos aí e até a próxima aula. Um grande abraço. Até, tchau. Boa noite.